seu braço esticado, Marlon! Bora essa pegada aqui! Marlon! Deu as duas mãos depois da calça! Isso! Bora a pegada! Bora! Acha ele! Não, não, não! Não! Tá muito esticado. Deixa ele entrar com essa. Paulo Henrique, equipe Pratique Artes Marciais. Leandro Alvarenga, equipe Leão de Judá. Espera essa pegada, espera essa pegada. Joelho na bunda. Joelho na bunda, joelho na bunda. Ele tá descarando, meu. Levanta a cabeça. Adriano Alves, equipe Leão Dourado. Raríssimo Maciel, equipe Vandestim. Levanta a cabeça! Ô, Charley! Nossa, coringa no pé lá. Tira foto, gente. Filma. Levanta essa cabeça, velho! Põe o joelho na bunda dele. Não, Marlon. Mão na faixa, as duas mãos na faixa. Não abaixa não, velho. Abaixa não, Marlon. Abaixa não. Não abaixa não, velho. Põe o joelho. Põe o joelho. Isso. Estoura. Olha o pé, menino. Vamos estourar, Marlon. Casaram dois altos 5. Morreu no gás, esse é o problema. O gol também tá muito bom na mão.
postura, velho. Minhoca, meu, postura, hein? Postura, velho. Não desce nem não. Pô, adrenalina. Aumenta aí, sabe manter calma, tranquilo, tem que sobreviver aí, velho. Leandro Alvarenga, equipe Leão de Judá. Adriano Alves, equipe Leão Dourado. Avança! Passa, mano! Avança aí! Passa, mano! Passa! Harrison Maciel, equipe Vander Tim. Me joga mesmo, meu! Joga! Respira! Respira! Você saiu da guarda, você saiu, fica aí! Respira! Davidson Alves. Aleph Pereira da Checkmate. Davidson Alves da GTA. Descansa, mano! Descansa! Faz o esquadril, mano! Abaixa o esquadril, mano! Faz a pegada de barra rama, velho! Esquadril, mano! Luta alto com ele, não, mano! Aí, ó! Faz o mano! Adriene Dias Gonçalves, desclassificada por WO. Marlon, Marlon! Não luta com o Marlon! Olha aqui! Esparrama, velho! Esparrama aqui, não te vira, não, senhor! Anda na vela que espalha! Aí ele pôs o cotovelo aqui, ó! Marlon, levante ele lá! Aê! É assim, velho! Lapela, Marlon! Marlon! Lapela! Atenção, área de aquecimento, preta adulto e master, e marrom adulto e master, área de aquecimento. Olha, mano, tem muito tempo, mano, tem que ir pra dentro dele, mano, não vira pra lá não, senhor. Vira pro lado de cá, pro lado de cá, mano. Pra dentro, pra dentro. Vira pra ele, pra recuar a guarda, velho. Enfia a mão lá atrás, velho! Sai! Marlon, Marlon! Ele abriu, enfia a mão lá atrás!
Breno, cá. Breno, tô de embarcou pra lá. Medalha de ouro. Beleza, Marro. Tá certinho, velho.